Nos apanhou. Vocês vão me arrasar tudo aqui. Digo lá, está a ponto. Deixa eu ver, estou bebendo mal. A água está. Opa, sim. Eu acho que a tabela à força é sempre a mesma, né? É sempre a mesma. Dói as costas, né? Ô Afonso, dói as costas. Ei, quando topa. Lá sempre lá. Epa, belo sorgo, Afonso. Afonso, estás branco até. Belo sorgo. Vai lá, Afonso. Epa. Afonso, poxa, pá. Como é que faz isso, pá? É a cana está ensinada. Oi, Onzo, peraí, já vi mais Onzo. Pouco. Não tem. Peraí. Tá bom. Não sei daqui, mas tem que ficar. Mas eu consigo ir a ser na pessoa. Tá com ele para o meio. Imagina a gente. Dá o tempo, deixa o malungo ali para ser. Para de falar. Chega a boca desse gajo. Os dentes bons desse gajo. Alright. Veja. Mata o preço. Já está. Está. Tá. Agora. E agora? Faço pela cabeça ou pelo rabo? Faz pela cabeça. Tem que se arranjar amanhã de fazer pela cabeça para não. Posso ir fugir. Mas pela cabeça eu tinha que lhe matar aquele. É. Posso ir para ficar direito. Da minha calma. É aqui no meio dos olhos, por cima do meio dos olhos. Exatamente, eu tinha que lhe furar aqui para lhe meter. E assim a verga trabalhava melhor, agora está de lado. Não vou conseguir. Então, mas faz mais um furo aí, se a gente está em teste. Teste. Cuidado é para não cortares, para não podes cobrar. Cuidado aí. Basta.
Já está aí o pernico. Apanhou a toalha. Bom, já apanhaste uma toalha. Uma toalha e um só. Eu acho que gostei isto fino demais. Agora sim, voltei-me mesmo. Tem que ser o ângulo é ao contrário, é para baixo. Está aqui para a Espanha, não é? Para baixo. Tem que vir aqui. Estás a ver? Por isso é que a gente tem direito ao queixo. Isso, vai. Vai dentro para dentro e para fora. Vai endireitando o peixe, que ele está todo torto. É, tens que lhe endireitar no chão. Isso. Não, mas ela foi para baixo, mas acho que foi para a cauda. Mas estás a ver que se puseres o peixe de lado, a cauda fica torta e estás a torcer. Tens que pôr o peixe assim direito. Isso. Pois. Quando conseguires ir ao máximo, depois segura a verga para tirar para fora, que é para ver até onde é que ele foi. Ele tem que ir até cá atrás. Mas a verga é grossa demais para este calibre de peixe. Tem que se arranjar uma verga mais fina. Não é preciso exagerar, tá bom? Essa é maior, né? Essa é maior. Pois. Mesmo assim, só foi até aqui. Pois, tem que ir mais atrás, né? A verga tem que ser mais fina. O sarco faz isto. Mas já se conseguiu pôr mais. Não costuma ser tão redondo, não sei, mas talvez com uma verga mais fina ele entre melhor. Eu penso que tem que ser uma verga mais dura. Mais dura? É muito grossa. O distribuidor dele tem que ter essa marca. Não. Já se sabe. Filha da mãe de fogo. Podem falar. Faz bailão. Está com tiros e tudo, esta treta.